Olha, minha gente, com quem eu vim tomar café hoje aqui no Recife, meu amigo da Ternurinha. Samir Abuana. Samir Abuana. E esse é um homem que está revolucionando, né? Ele lançou agora o Antônio Campos, o míssil, né? Detonou um bocado de coisa ali contra a família de Eduardo, notadamente a viúva, dona Renata, que dizem que manda no governador e manda no prefeito Recife. Ô Samir, você hoje é um homem tecnológico, né? Começou no rádio, foi pra televisão, mas hoje é o dono das redes sociais. Isso aqui é o meu instrumento de trabalho. Seu instrumento de trabalho. Resolvo tudo com ele, sei de tudo com ele. Falo com se todo modernizou. Me modernizei. E quem não se modernizou, a tendência é daqui a pouco dizer, ele apagou. E quem acompanha Samir no Frente a Frente, pode ver Samir aonde mais? No canal da NET. 27 e 527. E também no Instagram, e também em todas as facetas da rede, né? Eu tô nas nuvens, tô voando mais que avião a jato. Ô Samir, tu fosse o homem que talvez nesse estado entrevistou mais celebridades na televisão e no rádio, né? Eu tenho a impressão que sim. Eu fiz grandes amizades, Magno, com pessoas que eram ídolos na música, na política. Eu ando por esse país, quando eu vou entrevistar um artista, como é que tá Samir Abuana e tal, manda logo um abraço. Moacir Franco é um deles. É, Moacir Franco, Fagner. Teve com Fagner agora, foi? Esse seu estudo comparando o Recife com o Fortaleza, foi outro grande trabalho. Graças à entrevista de João Carlos Paimenoso. João Carlos Paimenoso, que detonou tudo isso. O que você achou? Achei maravilhoso. Recife tá bem? Eu acho que não está não, poderia estar melhor. Se você for a Fortaleza e Salvador, você vai ver a diferença, meus amigos. É, eu já andei por lá e percebi, eu disse até a minha mulher, Recife perdeu, antigamente éramos a terceira capital do Brasil, hoje somos a oitava, talvez. Não é só por população, não, é por desenvolvimento, né? Desenvolvimento urbano, desenvolvimento social, desenvolvimento industrial. Nós estamos perdendo espaço para Fortaleza e Salvador, cada vez mais. Você tem que puxar por isso. Vamos encerrar com a ternurinha, Samir. Como é a ternurinha? Uma ternurinha para todo mundo. E a partir das 18 horas você me encontra no Frente a Frente, comentando os assuntos da atualidade. Então até lá, no Frente a Frente, às 18 horas. Às 18 horas. Com a ternurinha.